Dekano Fakultad de Medicina e Ciências de Saúde Uniteli, se queixa reitor Uniteli, ba Ministério Público. Relaciona o reitor Uniteli, neve anula tija dekano fon eleito, e a quinta semana ne Fakultad de Medicina e Ciências de Saúde Uniteli, halo conferência em prensa, hodi protesta con o ba reitor halo nomeação ba dekano fon neve laliu husi elisão. Baseia ba despacho, publicação despacho do reitor IHA com número 04 UNTELI R/2/2023, com a ba nomeação decana interina ba Faculdade de Medicina e Ciência de Saúde, UNTELI, magnuda decano eleito ba período 2023-2026, neve manan o resultado maioria absoluta, ao acara cató a lamentações a nessa turma. Ida, senhor reitor viola grave regras eleitoral, tudo princípio democrático, sufrágio universal, nevema que estipula e estatuto Faculdade de Medicina e Ciência Urinian. Segundo, senhor magnífico reitor comete conscientemente assalto de poder para resultado de eleição direto democrática. Terceiro, senhor magnífico reitor abuso de poder, por recusa não anula resultado eleição, neve diretamente rilituir vontade professor Sirhutu, neve halaucunar e a Faculdade de Medicina e Ciência de Saúde, nevemos assiste diretamente husi dignismos decanos, ou vice-decanos sira, husi Faculdade sira circo neve hamanan e a UNTELI. Nomos, Senado Estudantil Faculdade Ninian, homos presença no dar observador, ba eleição democrática irané. Quarto, hanesang ema neve eleito democraticamente eleição direta irané, lasimu anulação ba resultado eleição, no nomeação ba decano fon, neve latui regras, ga estatuto UNTEL, no estatuto FMCS nian. Então, hausi hatu queixa ba Ministério Público. Quinto, senhor magnífico reitor considera a minha eleição irané ilegal. Pelo contrário, senhor reitor ma comete irregularidade ba nomeação decano fon, tur competência no poder toma magnífico reitor nian. Neve lali husi eleição democrática, neve prevê estatuto UNTEL, no estatuto Faculdade de Medicina e Ciência Saúde nian. Ação inané, haturu kata, magnífico reitor halo abuso de poder, halo conflito de interesse, halo favoritismo, hodi atinge ni objetivo, no usa instituição inané, hanesa ninia companhia privada. Dekano eleito ne hatutan si hato keisha ba tribunal hodi hetan justisa lolos ba prosesu demokratiku idane. Ia Fatin Hanesan, presidente komisão organizadora, explica eleição ne lautuir estatuto Faculdade Nian. Caso eleição ne Faculdade Medicina Nian, ne baseia ba despacho komisão ne bema ka saiu si dekano da Faculdade Medicina e Ciência da Saúde. Então, o despacho que nomeia membro comissário na Arquitu, a Cubele organiza no presídio de eleição para decano FON para o período 2023-2026 do Estatuto Rateca. Então, o despacho que entrará em vigor no dia 1 de dezembro e quando a comissão organizadora se no despacho com o que é o convocatório, a Cubele discute, organiza, por isso, a Cubele falou a eleição do calendário de Serna Bema Kiha. E normalmente, a eleição será organizada e lá o que é o Estatuto de Bema Kiha. E a eleição era na talha dia 30, mas bem estava férias dia, porém a eleição a memuda para dia 12. Antes ne, Faculdade de Medicina e Ciências de Saúde, halo eleição ba decano fon e ia loron sanulu resin rua, fulan janeiro tinan rihun rua, rua nulu resin tolu, nebe mak participa diretamente husi Faculdade Hotu e ia UNTELI. Francisco Colo, Agostino Falusai, GMN.